representando a cidade de São Mateus, Espírito Santo. Equipe Maguila Jiu-Jitsu. Frank Jagunço. No corner vermelho, 35 anos de idade, 1,60 de altura, 57 quilos, 1 vitória, 2 derrotas, equipe TFT, cidade de Montes Claros, Minas Gerais. Faça um barulho para Farley Ferrugem. Oh!
Vai, Frank. Bota o pescoço dele na grade aí, ó. Isso. Volta, vem. Entra na guarda dele, Frank. Entra na guarda dele, Frank. E aí, Fran?
Luta pesada, adversário duro, vitória maravilhosa. Boa noite a todos, tudo bom com vocês? Espero que vocês tenham gostado do show. O Farley também é um cara muito duro. Foi um prazer ter lutado com você, Farley. Foi um prazer estar aqui hoje. Agradeço a bênção do meu Deus e todos vocês que estão aqui para assistir esse evento. Espero voltar mais vezes e fazer o melhor que eu sabe fazer, beleza? Boa noite.